Bora lá? Fred, na saída do último jogo do Cruzeiro, você muito contente, tinha feito seu gol, comemorou com o doutor, e na hora que a gente foi perguntar, né, da seleção, você pegou e falou o seguinte: bom, faz uma campanha aí no próximo jogo para ver se o Mano garante a gente como titular. E aí, já tem alguma dica, já conversou com o chefe, o chefe da área vai ser titular de novo ou não? Cheguei em casa e parei para pensar, o homem é rancoroso, acho que a gente é melhor usar outra estratégia, e senão ele nem me leva pro jogo. Não, mas ali é momento de emoção mesmo, esse período que eu tive no campo antes, acho que tem aí alguns dias que o meu joelho está sem incômodo nenhum, né? Com a força plena. Lógico que eu trabalho ali a cada dia, porque vai ter que ser assim até o fim da minha carreira, até o fim dos meus dias, né? Porque depois eu vou ficar jogando minha bolinha também. Mas assim, me sentindo muito bem, firme, e expectativa aí de fazer uma semana boa para fazer gols também no clássico. É, e o Mano até chegou a dizer que você aguentaria jogar os 90 minutos, mas ele resolveu preservar até para dar mais rodagem também, mais chance aí pro Raniel. Como é que tá, Fred? O que foi mais difícil nessa sua volta? Essa parte física ou aquela parte ali da confiança devido à cirurgia que você fez? Eu acho que foi mais a parte clínica mesmo, porque o joelho ele ficou com um incômodo, né? Que é natural. Eu tenho muitos amigos aí. Tive amigos que também lesionaram o cruzado, operaram esse ano também. A gente troca bastante conversa. E muitos deles não estão conseguindo fazer o que eu já estou fazendo, jogando. E a gente trocando experiência, falando que é normal esse processo de readaptação, né, do joelho. Mas como eu falei, tem uns 10 dias que meu joelho não dói mais nada, que eu me sinto forte, consigo movimentar para um lado e para o outro tranquilo. Então, isso foi o mais difícil para mim. Eu estava bem fisicamente, porque o pessoal fazia muito trabalho de força, trabalho aeróbico, anaeróbico comigo aí no campo, preparação física. Mas o que eu mais senti mesmo foi o joelho, que ainda tinha pequenos incômodos. Pois é, apesar de tudo, a recuperação, como é que é para você aí ser o artilheiro dessa época de pontos corridos aí nessa fase aí, né, Fred? Importante, né? É, satisfação grande para mim, né? Sei da dificuldade que é fazer gols no Brasileirão, mas é uma competição que eu me identifico bastante. Estou aqui no Brasil também tem algum tempo. Sei como que é enfrentar cada adversário, seja em casa, seja fora de casa. Então é sempre um momento de gratidão muito grande para mim, de alegria, quando eu balanço as redes, principalmente no Brasileirão. Pois é, 2018 complicado, né? Tem essa pendência com o Atlético ainda com relação à multa. Depois um gol apenas, a contusão lá contra o Tupi, 9 jogos. E esse resto de ano agora, Fred, existe um trabalho para você voltar a ser aquele Fred? Voltar, vamos dizer, a sorrir dentro de campo, é o que está faltando. Já voltei, já pude jogar, começar o jogo, pude fazer gols, pude tabelar, pude ouvir o canto da nossa torcida. Isso aí já é motivo de alegria para mim, né? De felicidade plena. Mas eu quero encerrar esse 2018 aí fazendo muitos gols, jogando, para o 2019 ser um ano com títulos, mas eu participando lá dentro do campo, né? Participei muito fora, mas eu, ano que vem eu quero estar dentro, como ajudando com os meus gols, com os meus passes e com a minha entrega lá dentro. 9 meses, mas a criança nasceu, né? O gol aconteceu. Fred, você tinha dimensão que era tão querido assim pelo grupo. O Dedé mesmo comentava antes da partida, né, a satisfação dele de jogar ao seu lado, ressaltando a importância do seu futebol, né, da sua pessoa para o grupo. E no momento do gol, toda aquela comemoração, né? Aliás, de todo o grupo, né, de todos os seus companheiros. É legal isso, né? Eu já participei de muitos grupos vitoriosos, de muitos grupos unido, fechado, e eu coloco esse daqui como um dos primeiros ali, porque é o time com poucas diferenças. Lógico que nós somos 35 cabeças pensando uma coisa, mas com respeito muito grande, com a dedicação, um querendo ajudar o outro, estendendo a mão quando um cai para o outro levantar. E eu senti, né, esse carinho, essa admiração, esse respeito desse grupo comigo, desde o dia que eu pisei aqui, né? Desde a minha chegada, eu já tinha amigos, o Dedé eu já tinha jogado com ele também na seleção.
mas a gente conhece mesmo os nossos amigos quando a gente está num momento difícil. E eu passei talvez os 6 momentos mais difíceis da minha carreira profissional, foi nesse ano, né, devido a essa cirurgia, e eles todos, a cada dia eles passavam lá dentro, eles me viam na musculação. Às vezes eles sentiam que eu estava meio amuado, meio triste, eles me jogavam para cima, conversavam, tentavam me fazer como parte do grupo novamente, que a gente meio que fica de lado. E, então, assim, eu quero agradecer muito esse grupo, né, todo mundo que me abraçou e me deu força no momento que eu mais precisei. O Cruzeiro já foi campeão estadual esse ano, campeão da Copa do Brasil. A gente imagina que nesse restante de Brasileirão, nessas 7 partidas que restam, que já o clássico com a América, para você, já vai ter uma conotação toda especial, né? Tipo assim, uma decisão pela sua motivação, por aquilo que você quer produzir até o final da temporada. Para mim agora, todo jogo vai ser decisão. Eu preciso de pegar esse ritmo também para mostrar que eu estou aqui, que eu continuo mesmo, né? Fazer os gols. Continuar chamando a atenção ali dos zagueiros ali na frente para puxar espaço os meus companheiros e continuar honrando essa camisa aí com todas as forças. Como que o Cruzeiro vai terminar essa reta final de Campeonato Brasileiro? Como que você vê? Agora que já passou tudo, toda a festa que o Cruzeiro mereceu, como que vai ser o Cruzeiro nesse restante de Campeonato Brasileiro? Acho que vai ser uma semana assim, menos tensa, mas com nível de trabalho igual. Semana passada, o último treino do jogo nosso, ou penúltimo, não sei, foi uma pegada muito grande, porém foi muito mais leve, mais descontraído. A gente até falou isso no vestiário, eu falei para a galera, né, que a gente tem um peso grande de representar o nosso nome, representar a camisa do Cruzeiro, a torcida nossa que é exigente e está acostumada a vencer sempre. A gente poder desfrutar, né? Então acho que agora a gente está conseguindo tirar, nós vamos ter até o final do ano para tirar a pressão e jogar com alegria, sem peso, alegre, mas quando pergunta ali quem quer jogar, todo mundo levanta a mão e quer ir para o jogo, porque o prazer nosso tá no jogo. Com certeza que esses últimos jogos a gente vai se dedicar e vai fazer grandes jogos também. Exatamente nessa dedicação dos últimos jogos, a gente sabe que o planejamento para o ano que vem já começou, e para você especialmente, esse fim de ano acaba sendo uma pré-temporada, né? Também, lógico que nesse meio vai ter 30 dias de paralisação, né, das férias, mas eu já tenho um cronograma de trabalho para fazer ali, que a fisioterapia, os médicos, a parte física já passou para mim, então sei que para onde eu for, vou ter que treinar, fazer muita musculação. E eu vou fazer de tudo. Eu já fiz isso há alguns anos e deu muito certo, né? Saíram muitos gols nesse ano que eu me preparei, que eu fiz esse trabalho de prevenção, que eu fiz o trabalho nas minhas férias. Expectativa boa aí. E tenho certeza que Deus tem preparado coisas maravilhosas aqui para mim, porque Ele não me trouxe aqui para fazer poucos gols e para não ganhar títulos. Eu tenho certeza que Deus vai me honrar para eu glorificar o nome dele aqui também. E uma situação, até você falou de outros grupos que você participou, você sabe que quanto mais se mantém a base de um ano para o outro, se colhem frutos, como foi o Campeonato Mineiro, Copa do Brasil esse ano, o Cruzeiro chegou perto na Libertadores, por ter mantido o grupo do ano passado. Isso é muito importante também, ajudar quem chega no clube, sim, né? Sim, sim. Tem jogadores aqui que a gente, com uma semana eu já notei que fazem a diferença, né? Fábio, Henrique, Léo, Thiago Neves, jogadores que já estão aqui há algum tempo, Rafael, goleiro, e que no momento de instabilidade, de momento de crise, né? Porque o futebol, você ganha, você é melhor time, você perde uma, duas, empata, já começa a vir uma crise externa querendo afetar o time dentro, e eu vi que a blindagem desses que estão aqui há mais tempo é muito grande. Lógico que nosso grupo é muito experiente, mas eu pude notar, né, que esses jogadores, eles seguram bem a onda aqui de todo mundo. E além disso, tem um mano que já está no trabalho há muito tempo, sabe o que está fazendo. E o que eu vejo aqui, cara, é que todo mundo compra a ideia do mano, o que ele pede a gente faz. A gente acredita nele, né? Em momento algum há desconfiança da comissão para a gente, nem nós jogadores para eles. Então,
tende a dar mais certo do que dar errado. Fred, o primeiro gol tinha saído lá no Ipatingão, né? Longe do torcedor. Teve um sentimento ainda mais especial voltar a marcar no Mineirão também? Teve, porque eu pude sentir o carinho do torcedor, né? Na minha volta, eu estava jogando muito bem, né? No início do ano, participando, eu estava querendo correr o campo inteiro, estava saindo da área. E foi algo que eu aprendi para esse retorno meu, né? Eu falei, vou menos desesperado para jogar bem e eu vou focar em ser mais decisivo ali naquela área ali que eu consigo jogar melhor. E foi isso que aconteceu. Procurei me posicionar mais, procurei estar mais lá dentro. Houve orientação do Mano também quanto a isso, dos jogadores, o Dedé, o Léo, todo mundo falou bastante comigo, o Mancuejo. E o mais bacana é que eu vi jogadores me procurando, né? Então, isso aí me deixa bastante feliz, assim. Pude fazer o gol, comemorar muito, né? Tirar esses 7 meses aí de sofrimento e transformar em êxtase, em alegria, junto com o meu torcedor aqui em casa. Essa época até costuma aparecer especulação de tudo quanto é lado, mas pelas suas palavras aí, você está muito confiante que segue no Cruzeiro para dar alegrias aí para o torcedor e, como disse, querendo atuar em campo, né? Fred 2019 aqui na toca. Se Deus quiser. O futuro a Deus pertence, mas é meu planejamento, meu pensamento é aqui, tem mais 2 anos de contrato e quero fazer mais uma história bonita aqui no ano 2019. Fred, eu tô aqui de enxerido, mas é porque eu escutei uma declaração sua ali, do Dedé, dessa amizade de vocês. Ele chegou a conversar muito com você nesse período porque ele passou uma situação muito semelhante. Demais. Como é que foi, se ele foi uma inspiração para você e o que, que ele falou com você nesse período todo? Ele foi quase um médico para mim, assim, né? Porque eu falo, Dedé, essa dor que eu sinto na ponta do joelho. Ele falou, não, isso aí não é nada, não. Faz aquele aparelho ali que passa. Aí no Dedé, eu não tô conseguindo dobrar minha perna. Não, deita ali, ó, e dobra aqui. E ele é meio estabanado, assim, né? Meio maluco. Eu cheguei, fui pra trás, assim, meu joelho estourou e melhorou. Falei, pô, Dedé, não vou fazer isso. Mas ele é um mito mesmo, né, cara? Ele tem um apelido de mito aqui, carinhoso, por todo mundo aqui em Minas. E a história de superação do Dedé, ela toca qualquer um, né? Até nossos familiares que estão de fora e quando vê o Dedé é uma coisa absurda. Quando eu estava machucado, eu ia ver os nossos jogos lá na arquibancada. Quando o Dedé tirava uma bola, parecia que era gol do Thiago, da Arrascaeta, do Barcos. Então, assim, algo que faz a diferença assim, na nossa atmosfera. Ô Fred, 2018 foi um ano aí que, quando você chegou, né, a torcida se encheu de esperança e eu lembro que nas coletivas do começo do ano, você também projetando um 2018 cheio de conquistas e gols. As conquistas vieram, mas infelizmente, né, você acabou tendo essa lesão que te atrapalhou. A gente ainda não finalizou 2018, mas estamos finalizando. Mas o que você já pensa? A gente sabe que os planos são dos homens à vontade de Deus, mas o que você planeja para 2019? Assim, em termos de estar jogando, em termos de conquistas, como é que você vê o Cruzeiro ano que vem? Cara, o que o Cruzeiro está acostumado mesmo é brigar por títulos. Igual eu falei, eu quero estar lá dentro de campo, porque eu sei que eu lá dentro eu vou fazer gols, eu vou jogar bem, eu vou subir junto com o time, vou poder ser decisivo, né? Eu vim para isso e é o que eu quero fazer. Por isso que eu vou me preparar muito esse resto de ano. Nas minhas férias também já tem a programação para eu treinar, para chegar em 2019 e chegar voando mesmo, chegar melhor do que todos os anos anteriores. Fred, nesse final de semana tem o jogo contra o América, que eu imagino que com certeza é uma equipe que você tem um carinho todo especial. Eu queria te perguntar o que mudou daquele Fred de 2003, mais magrinho, início de carreira. O que mudou daquela época para o Fred de hoje em dia aqui no Cruzeiro? Ah, cara, assim, fora de campo, na verdade tudo muda, né? Dentro, fora, a gente pega mais maturidade, aprende muito com os nossos erros, com os nossos acertos, a caminhada. Mas eu olho para trás e vejo que o América me fez muito bem, né? Foi a minha base, foi onde eu nasci para o futebol nacional e mundial. E sou muito grato ao América por tudo que eles fizeram por mim. Mas o que mais mudou, assim, eu acho, foi... Eu tenho mais experiência e menos força que eu tinha antigamente, né? Antigamente eu atropelava, era muita força. Agora eu tô... Acho que eu faço...
tô tentando fazer a diferença assim, meio que com a experiência ali de saber onde eu piso, para onde eu vou, na, dentro da área, tá melhor. Agora, o Adilson brincou depois do último jogo contra o América que o América torceu pro Cruzeiro vencer o Paraná para ver se dava uma aliviada pro América nesse clássico. Vai ter alívio ou não? Não, alívio não, mas eu sei que também do lado de lá não vai ter alívio. A gente vai jogar um jogo normal, né? A gente vai tentar ganhar o jogo. A gente sabe que a situação do América, eles estão brigando lá embaixo, mas nós vamos ter que, eu vou tentar fazer gols, ganhar o jogo e depois também volto a torcer para o América para eles permanecerem na Série A, que é um time que merece. Valeu, galera. Obrigado aí, velho.